conteúdo música, o tema é classicismo. Orfeu e Eurídice é a música, feita em 1762 por Christoph Willibald Gluck. O contexto, quer dizer, o foco dela realmente é uma ópera séria clássica, né? Antes dela, tivemos em 1690 compositores como Alessandro Scarlatti criando um novo estilo de ópera derivado das obras vocais barrocas, a escola napolitana popularizando logo o gênero. Em 1748, a fama do Gluck, que é esse nosso autor aqui dessa música, que vamos fazer, é realçada quando a sua ópera, né, Semiramis, revelada, é encenada em Viena, no aniversário da Imperatriz Maria Tereza de Habsburgo. Em 1750, Gluck e o libretista Pietro Metastasio produzem a ópera A Clemência de Tito, um grande sucesso. Depois, de 1762, tivemos em 1781 a ópera Idomeneo, de Mozart, encenada pela primeira vez. Ela mostra a influência de Gluck, em especial nos recitativos acompanhados. Mas quem foi Christoph William Bard Gluck? Ele foi um filho de um guarda florestal. Nasceu na Baviera em 1714, em grande parte era autodidata, viajou muito e aprendeu órgão e violoncelo em Praga. Estudou com o compositor Giuseppe Sammartini, em Milão, antes de ir para Londres nos anos 1740, onde compôs óperas para o Teatro do Rei. Lá conheceu Handel, que fez a famosa declaração de que seu cozinheiro, o cantor baixo Gustavo Waltz, conhecia mais contraponto que Gluck. Olha que ofensa que o Handel fez. Por fim, Gluck se fixou em Viena, onde trabalhou com o libretista Ranieri de Clausewitz. Eles queriam reformar a ópera integrando música e ação e fizeram óperas inspiradas na mitologia, como Orfeu e Eurídice, né? Que é essa que nós vamos tratar aqui. Essa daí foi feita em 1762 e O foi feita em 1767. A fama de Gluck aumentou com obras posteriores, como as versões francesas de Orfeu e outras obras. Aposentou-se após sofrer um derrame em 1779 e morreu em 1787. Bom, ópera Orfeu e Eurídice, de Gluck, estreou em Viena em 1762. Ela se baseia na famosa história da mitologia clássica sobre a jornada de Orfeu ao submundo para resgatar sua mulher Eurídice. Ao contrário do mito original, mas de acordo com o gosto da época, a ópera de Gluck tem final feliz. Embora a história da ópera fosse familiar, o estilo de Gluck era bastante novo. Ele transformou a ópera para integrar mais a música e o enredo. Transformou a ópera para integrar mais a música e o enredo, debastando elementos que distraíam e atrasavam a ação e tornando a ópera mais envolvente e real. Ele também humanizou os personagens e as áreas, fazendo-as expressar emoções mais diretamente. Dois pontos, né? A ópera séria, né? E os resultados e efeitos dela. Sobre a ópera séria. Em meados do século XVIII, o tipo de ópera mais em moda era a ópera séria. Ela apresenta recitativo, passagens cantadas no ritmo da fala, com muitas sílabas na mesma nota, em geral acompanhadas apenas por instrumentos em contínuo, que eram tipicamente só cravo e violoncelo, tocando uma linha de baixo adicional improvisada e áreas acompanhadas por toda a orquestra. As áreas têm estruturas, né, distintas, chamadas da capa, que é do início, né, com três sessões, sendo a terceira uma repetição da primeira, com ornamentação para exibir a habilidade do cantor. No meio, a segunda sessão introduz uma nova melodia ou desenvolve a inicial. Enquanto isso, elementos como cenários variados e ritmo
e balés elaborados muitas vezes, dão mais vida ao evento. O grupo, ele acreditava que espetáculos luxuosos e áreas longas e pomposas tendiam a atrapalhar o drama e que a diferença de textura musical entre áreas e recitativos interrompia o fluxo. Ele e seu libretista, Ranieri de Calzabigi, queriam reformar a ópera colocando o drama no centro do palco, varrendo os absurdos do enredo e fazendo a música servir à ação. Musicalmente, isso significava, né, livrar-se das repetições das áreas do capo do início, né, e desenvolver um estilo mais claro e simples. Um bom exemplo é a área de Orfeu, no ato 3. Né? O que farei sem Eurídice? Em forma de rondó, em que o tema de abertura volta do fim, mas sem a repetição da capo direta. O grupo também integrava áreas e recitativos, usando toda a orquestra para acompanhar ambos. Isso melhorou o fluxo e deu à música mais expressão e emoção. Na área do ato 1, em que Orfeu canta sua tristeza, o compositor insere recitativos comoventes antes de cada verso, integrando mais os elementos. Finalmente, os resultados e efeitos. Essas mudanças tornaram a ópera mais centrada no personagem e na ação. Em outras palavras, se não totalmente realista, mais real e tocante. Os enredos tentaram a ser mais coerentes, os personagens e situações, mesmo quando mitológicos, né, mais verossímeis. Ao mesmo tempo, havia menos oportunidade para os cantores fazerem demonstrações virtuosísticas que pudessem interromper a ação. Outros compositores, em especial Mozart, desenvolveram mais essas ideias, produzindo obras-primas líricas. Tudo bem? Então, na próxima vez, nós vamos ver Bach, né, o filho de João Sebastião Bach, que é Carl Philipp Emanuel Bach, que é o concerto para a flauta em Lá maior, WQ 1168, foi feito em 1753. Tudo bem? Então, até a próxima, se Deus quiser.